Nós temos hoje expectativas de vitórias muito além daquelas que nós imaginávamos. Enquanto o nosso principal adversário a nível nacional, o PT, vem encontrando dificuldades, em especial na região nordeste do Brasil, onde nós tivemos um mau resultado nas últimas eleições. Na verdade, caberá ao PSDB apresentar ao Brasil, em especial ao nordeste, ao norte do Brasil, um projeto de governo alternativo a esse que está aí. O PT abdicou, na minha opinião, de ter um projeto de país para se contentar em ter exclusivamente um projeto de poder. Portanto, caberá ao PSDB apresentar a nova agenda para os próximos 20 anos no Brasil, falando em federação, fortalecendo os municípios e os estados, falando em gestão pública de qualidade para se contrapor ao gravíssimo e perverso aparelhamento da máquina pública, que é a principal característica dos governos do PT. Portanto, eu estou muito feliz, tenho andado por praticamente todas as capitais do Nordeste, em especial aqui. Eu sou mineiro, você sabe, né? O mineiro não coloca o carro na frente dos bois. Nós temos antes de 14, 2012 e depois 2013. O que eu não nego é que o PSDB terá a responsabilidade de apresentar uma ousada agenda para o Brasil, que passe por profundas reformas que impeçam o Brasil de continuar crescendo de forma pífia, como vai acontecer mais uma vez esse ano, em torno de 1,5%, os mesmos indicadores do ano passado. O governo do PT abdicou dessas grandes reformas, deixou de ter ousadia, condições políticas para fazer as intervenções que possibilitariam, elas sim, que o Brasil crescesse de forma sustentada a níveis muito maiores do que os atuais, obviamente, gerando mais oportunidade para todos. Portanto, agora nós vamos cuidar de sairmos muito bem dessas eleições e seremos talvez o partido que mais vai crescer nessas eleições para, a partir de 2013, aí sim, construir um projeto de Brasil e submetê-lo à população brasileira, mas em especial aqui da região. A Nacional vai ser candidato? Não, essa é uma decisão que o partido tomará no tempo certo, né? Nós não temos que antecipar as coisas. Obviamente, se essa responsabilidade recair sobre mim, eu tenho que estar preparado para ela.